Fala, meus amigos e minhas amigas, aqui quem fala é Anderson do AM Reparações. E hoje a gente tá com esse estilo aqui, tava fazendo um ruído, aparentemente era um ruído no tensor. E esse carro foi trocado a correia dentada há pouco tempo. E aí vai uma dica para os reparadores. O cara que fez a manutenção no veículo aqui esqueceu de apertar esse parafusinho da carenagem dele aqui. E quando o cliente acelerava o carro, ele fazia um barulho de lata solto, dando a impressão do tensor estourado. E tá aqui, pessoal, ó. Quando o motor criava rotação, esse parafusinho solto pegava na roda fônica e fazia esse barulho aí. Então fica a dica aí para os reparadores prestar bastante atenção no aperto das carenagens. E mais uma coisa, a honestidade no reparador hoje, eu acredito que é a base de tudo. Então vai ser informado para o cliente que é somente o aperto desse parafuso de fixação da capa e vai ser liberado o veículo. Beleza, pessoal? Um abraço, Deus abençoe a todos.